E aí galera do YouTube, olha eu novamente aqui, ó, como recuperar uma peça dessa. Vocês estão vendo? Quebrou. Aqui o jeito só nova, mas como tem o recuperador, né? A gente tudo dá jeito aqui. Vou mostrar para vocês aqui como consertar uma peça dessa aqui. É plástico. Um ferro quente. Vou colocar a máscara aqui, né? Que eu esqueci. Aqui é tóxico. You get to hear me now. If you get to hear me now.
stronger when you get older. Just don't show your shoulders when you get older. But things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now. If you get to hear me now. If you get to hear me now. Least use the song, speak out your mouth now. And don't let it slide, you're not always right now. But things aren't easy, so just believe me now. But don't learn the hard way, just let me show you how. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now. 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 If you get to hear me now, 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 Isso aqui não presta. Colar com fibra ou com qualquer outra cola aqui tem que ser assim, plástico. DJ Pedro Mix.
Se vocês gostaram aí, deixa o seu like de vocês aí. Vai ter mais vídeo pra vocês, viu? Eu sou meio enrolado, não tenho tempo. Mas eu vou botar muito vídeo interessante pra vocês aí. Deixa o like de vocês aí. Estamos aí. Muita coisa que vocês podem aprender, né? Aqui é um meio de todo mundo ganhar dinheiro aqui. Na cidade de vocês, para vocês que não têm um emprego, aqui é uma boa renda para vocês aqui, ó. Consertar para-choque, garra, qualquer coisa de plástico. Cada qual o seu material, né? Tem que ser o material próprio, senão vou botar de um material diferente um do outro, ele não presta não, tem que ser o mesmo material. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Ainda tem o procedimento de colocar os arames aqui. O arame vou colocar por dentro, ainda tem um acabamento. Tenho certeza que vocês vão gostar e vocês vão ganhar dinheiro com isso aqui, ó, que eu tô fazendo. É demoroso, mas quem tem paciência chega lá. Eu vou dar uma pausa aqui. Ainda vai ter o processo de acabamento aqui. Vocês estão vendo aí como é que tá, né? Perfeito. I got things told that talk different languages. Got promethazine in my blood and purpose it. I ain't gonna need front. This shit sitting in the middle of the hood. I've been serving fiends, get my racks. About to buy me some studio time, make me a song. What? Yeah. For real? I'm about to go big. You can't spit. For real? I got bars, fool. You need a hard video. If I do the video, you got that ready. Isso aqui, essas garrinhas aqui, tudo vai ter arame aqui. Eu vou colocar tudo arame aqui, senão não aguenta. Aqui vai ter tudo arame, essas garrinhas aqui, ó. Na parte de rastro. Aí, ó. Daqui a pouco fica perfeito isso aqui.
35 mil. 35 mil, please. What do you want to do? You want again? Yeah, one more time. You're the boss. You're the boss. All right, guys. Last look. We're going again. Roll camera. Playback. 100,000 for the cheapest ring on the nigga finger, little bitch. I done flew one out the state to be in my domain, automata, bitch. Drop $3 on the ring, cause it's been the truck, little bitch. I was in the trap, serving cocaine, they ain't been the same since. 100,000 for the cheapest ring on the nigga finger, little bitch. 100,000 for the cheapest ring on the nigga finger, little bitch. Stop trying to run $1 billion up until my ankle pop. Yeah, you get rich and have problems that you never thought. If brain tears know we came up out the sandbox. Made it out the trenches, it got harder for my niggas. I just wanna see my dog ball self-figure. I done got rich and encouraged me. Ever since I got successful, they envy. Trying to shake the devil on the trying to show you love, but you don't feel me. Gave up on me, so you turned your back. I can see the demons, cause a nigga been blessed. I can tell you worried, but a nigga been in debt. I can't get caught up inside the matter. I should've did better, but it's chatter. I ran up my money off the gravel. Love is just a word, it don't matter to me. I got so written that it matters to me. I'm living my second life, it's so amazing. I done been hit with a bullet and one grazed me. I done been considered a failure, it don't faze me. I done came up out the ghetto, my crib gated. Same niggas play with the devil, these niggas hate it. All these bitches fuck with no rubber, this shit crazy. I sit out the Euro, these niggas looking for gazing. Money stack tall past the ceiling, I can't be jaded. I done came from sleeping on floors, you can't persuade me. I've been taking other niggas hoes. Aqui meteram cola super bond aqui, ó. Aí vamos fazer esse procedimento desse serviço aqui, é ruim demais, né? A cola atrapalha. Aí já tá ficando perfeito. Para vocês que não tem nenhuma profissão, aqui ó, um bom caminho aqui para vocês ganhar dinheiro. Aqui só basta ter paciência. É um serviço demorado, serviço artesanal. Tem uma pausa aqui. Aí ó, por dentro é o mesmo procedimento aqui. Depois colocar os arames para ficar mais reforçado. Ainda aqui não aguenta não. Aqui ainda vou colocar os arames, porque aqui eu tenho que colar por dentro e por fora. O mesmo procedimento que é por fora, tá sendo por dentro assim, ó. Fazendo os cortezinhos, passando a machadinha
e cobrindo o buraco assim, ó, dessa forma. Vocês estão vendo aí? Deixa o seu like aí, se inscreva no meu canal, Alex Serviço. Staring at the candle, feel the pain on me, nigga, it don't matter. Get my currencies changed, got my bands up. I'm a top coon, that's why they hate me. Till they throw the sheets, tell me I'm going crazy. Rapper listen to my feet, they can't take me. Pois é, o procedimento aqui. Aí eu fazendo isso aqui, ele chega a cor. Aqui agora é só botar os arames assim. O processo dos arames aqui. Só aguenta assim. Traveling all across the coast for this gravy. Buying gold by the pound, I upgraded. I came from La Mexico, a nigga made it. Posted up outside the store, one of the greatest. If you can make it out the bricks, that's amazing. I got my game from out the 6, ain't no trading. You know the side was 2 guns blazing. I'm a top coon, that's why they hate me. Till they throw the sheets, tell me I'm going crazy. Got balance to my feet, they can't take me. I don't ain't gonna be the sister, I'm like 80. I've been getting so damn geek, I've been peeking, I've been chinchilla sheet with all chinchilla sheets. So that Draco on a PJ, ain't the Draco on a peak. I ain't going no, street dangerous, street dangerous. Yeah. I ain't going no, street dangerous. Amassar bem amassadinho. Ain't going no. What you do? I just get out my sheets, but I just check out my shit. I've been getting so fucking geek, I've been Só aguenta assim. Staring at the candle, feel the pain on me, nigga, it don't matter. Get my currencies changed, got my bands up. Estúdio Sensação do Reggae, produzindo com qualidade. Tomar cuidado para não sair do outro lado. Parece que não ficou perfeito. Nem parece que foi colado. Ainda vou dar uma retocada porque aqui tá alto.
Você tá em casa, pode colar qualquer coisa com esse procedimento aqui. As melhores músicas reggae. Primeiro aqui na sequência do Style. Mais seguro e resistente. Aqui eu garanto que no mesmo lugar não quebra. Só se for em outro canto, agora aqui não. Vou botar aqui na pontinha e aqui na ponta. Davi Style, de Fortim, Ceará, para todo o Brasil. Aqui o serviço fica perfeito, de boa qualidade. Se vocês quiserem mais alguma informação, Davi Style. só ir lá nos comentários, né? Sem parar. Qualquer dúvida, eu explico direitinho pra vocês. Aí o procedimento. Vou botar só aqui no canto. Quem gostou, deixa seu like aí. Deixa os seus comentários também. Eu explico para vocês direitinho que material você pode colocar, diversos tipos de muriçoca de plástico. Para-choque é um, para-barra é outro, filtro de ar é outro. Tem uns plásticos duros também que você não pode colocar o material que o plástico duro com um plástico mole, que não vai dar certo, não. Tem que ser o mesmo material. Essa é a equipe sensação do reggae. Equipe Sensação do Reggae. No comando de Davi Style. Eu tô finalizando a peça aqui. Laser som, a galera dança.
Som volume 35. Quem gostou, deixa o seu like e compartilha. Compartilha para todos os grupos aí de vocês. Eu arrumo qualquer coisa. Fechadura blindada. Tudo que você imaginar eu conserto. Pronto, peça finalizada. Deixa o seu like aí para quem gostou e deixe seus comentários. Perfeito. Dá um acabamento final para finalizar a peça. Achou o latinho ali, ninguém sabe o que é que tá acontecendo. Assim, tá? Tem que botar mais um arame aqui. Aqui, ó, nessa peça aqui, ó. Ele tá frágil, não botei arame. Tá mole aqui. Hoje, no Inverno do Som, ao vivo, vai ficar mais reforçado. Primeira vez aqui no clube, lá na Jato Corrageiro. Vamos ver meu parceiro Francimar, São João do Arraial. Essa aqui é do meu parceiro de Davi Style, na melodia Ritinha. Vem com a galera Lucas Marley pra sair bonita no DVD. Alô, Ivaldo! Vamos ver com o Ivaldo Garimpeiro! Isso aqui, ó, não aguenta, tem que fazer esse procedimento. Esse arame que eu quero ver. Só quebra por fora. No lugar não quebra. Botando a galera pra dançar. Vamos passando o canal. DJ Cleiton.
gravando tudo. Pronto, finalizado. Essa toda restaurada, só passando uma lixinha fina e meter o soprador, fica perfeito. Pra quem gostou, deixa o like de vocês aí. Alguma coisa, só procurar lá nos comentários lá. Bom dia, boa tarde ou boa noite para quem assiste esse vídeo aí. Compartilhe com o grupo de vocês aí, Face, Instagram, no grupo do WhatsApp. Até mais. Deixe seu like aí.